E aí, pessoal, mais um capítulo do nosso Iniciantes do Vinho. E hoje vamos falar de um vinho português. Tadá, tadá, tadá. Quinta do Cardo. Esse vinho é um vinho da região de Beira Interior. Beira Interior é uma região vinícola a leste de Portugal, bem próximo à Espanha, né? Bem na parte colada à fronteira com a Espanha. Delicioso. Delicioso. Ele é um vinho de grau etílico alto, tem 14% de grau etílico, ele é 2014. Ele é um vinho de que pra, ele é, vamos dizer que ele é plantado em altitudes, assim, né? Então ele é no começo de uma colina ou de uma montanha. Então o fabricante diz que ele é plantado em 750 metros de altitude. Vamos dizer, diferente do vale, né? De altitude em relação ao vale. Um vinho muito gostoso, cara. Muito gostoso. Custo-benefício muito bom. Esse vinho é um vinho que eu paguei R$ 35. Quer dizer, mais uma dica de custo-benefício, gente. Excelente. Ele tem 40% de Touriga Nacional, 40% de Tinta Roriz. Tinta Roriz é que nem é o Tempranillo na Espanha. São as mesmas uvas. E 20% de Touriga Franca. Bem legal esse vinho. Gostei bastante. Nunca tinha tomado um vinho dessa região, Beira Interior. Muito bom. Na linha do custo-benefício, mas, cara, vinho português. Olha, talvez seja uma coisa minha, mas vinho português é muito bom, cara. É difícil ter vinho português ruim. Você pode ter vinho português menos agradável, assim, talvez. Mas não é ruim. Vinho português ruim é difícil. Portugal sabe fazer vinho. Então é uma região, um país que sabe. É mais uniforme. É difícil você pegar um vinho ruim português. Então, até seria uma segunda dica. Vinho português é muito difícil errar. Opinião, cara. Já tomei várias portuguesas e eu nenhuma vez errei. Porque o português é bem legal nesse sentido. E esse de custo-benefício R$ 35. Então, cara, para tomar dia a dia, mas tomar um vinho gostoso. Você pode comer esse vinho até com uma carne um pouco mais elaborada aí. Pode ser uma carne de porco com um pouquinho mais de condimento, um cozido, alguma coisa assim. Uma carne vermelha. Vai tranquilo, vinho bem gostoso, tá? E aí, pessoal, vamos aproveitar de novo agradecer a todo mundo que nós passamos de mais de 1.000 fãs aí na nossa página, no Facebook. Estamos no Instagram também, gente. Então, vamos curtir nosso Face, nossa página lá, dá um like lá no vídeo, dá um like, indica, compartilha com os amigos, né? Pra gente poder cada vez mais aumentar. Instagram, dá um like lá no Instagram, dá um like no YouTube, nosso canal tem todos os vídeos separadinhos por tipo de vinho, por tipo de país. Então, para você ter sua dica, bem legal. E agora estamos no Twitter também, tá? Valeu, pessoal. Grande abraço.